porte de jogo para Super Nintendo e Mega Drive. Nós já vimos aí grandes diferenças, né? Até jogos que, apesar de ser o mesmo, eles se tornam praticamente outro jogo, como é o Aladdin. Eles são totalmente diferentes. Mas nesse caso aqui desse porte do Flashback, as duas versões são muito semelhantes em cores, né? Gráficos. E só há uma diferença que é muito notável. Devido ao processador mais lento do Super Nintendo, as cutscenes do Super Nintendo são em poucos quadros por segundo. Mas fora isso, o jogo é bem idêntico. Thank you.
Thank you.